chegamos na Universal Studios. Bem a gente agora. toma café, estamos aqui, não almoçamos ainda. Bateu, João? Bateu, Vitória? Bati. Cadê nós? Mas acho que vai voltar ainda. Aí, ó. Aí é um filminho que mostra a gente, assim, como se fosse uma câmera. Aí, ó. Nós ali, ó. E vai acontecer um monte de coisa com a gente. Como não? A fumaça invadindo a gente? Vou tirar foto. Ah, não dá. Vamos, gente. Legal, agora nós vamos pros parques, pros brinquedos e pra tudo aqui no Universal. Beijo. Gente, eu nem sei o que é isso, mas eu acho que tem alguma coisa a ver com golfe. Ai, olha essa casa. Ai, eu quero ir embora. Será que pode entrar nessa casa depois? Qual é a nossa loja, João? Billabong. A gente tá na Billabong. Nem começamos nos parques ainda, gente. E eu tenho uns 77 minutos pra gravar, então tá acabando a memória, mas eu vou gravar, sem dúvida. Vou no meu celular, no celular do meu pai. Meninas, pirem. Linda. Bom, gente, essa loja é enorme, eu não vou ficar gravando, que é importante aos parques. Beijo. Nunca pensei que eu ia ser uma das pessoas que ia tirar uma foto nesse globo. Tira a mão, tira a mão, tira a mão. Tira a mão. Gente, tá tudo M&M. Olha isso. Isso não é, isso não é mundo, isso é inferno, gente. As meninas piram e eu piro. Demi, ¿dónde estaba eso? Oscar. Nossa, eu comprei por no estúdio lá do Instituto. Mó legal. Ai, que canal do top. Coisas no parque não são tão baratas, viu, gente? Gente, estamos dentro do cinema 4D. Do... Isso aqui nem parque mesmo. Cinema 4D do Shrek. Eu vou tentar filmar, não garanto muita coisa, tá? Tô na fila, beijo. From the kingdom of Duloc. Chicken has a pig on the left. Banished from the kingdom of Duloc. By the evil Lord Farquaad. Yes, everyone now. Hiss. Little twerp. Gente, é muito legal. É um cinema. Olha pra cá. Ali tá o burro. Pega você de fundo, vai. Pra quê? Tá bom, pai. Aí o burro tá ali dentro desse negócio aqui. E é um cinema onde cai água, na gente, vento, com o filminho do Shrek. De 25 minutos. E é, tem muita coisa legal. Olha o burro, gente. Tem muita coisa legal mesmo. É um cineminha 4D. Ótimo. Gente, fomos só no negócio do... Gente, vamos lá no negócio do Shrek. E agora nós estamos comendo um cheeseburger. E só vamos lá por enquanto. Não vamos em outros brinquedos. Isso aqui acho que é tipo música. E a gente vai comer. Depois do filme, tá? Tá com pouca memória. Beijo. Gente, agora nós vamos nos Minions, que é o brinquedo que tem fila maior. Então a gente vai avançar agora. Porque é hora do almoço. Então quase todo mundo deve estar almoçando.
E eu não sei o que tem lá dentro, sei que todo mundo falou pra mim, nossa, que é muito legal, muito top. E ali a casa, ó, a gente entrou pela casa, tá vendo? É uma fila bem grandinha. Mas hoje é sexta-feira, época de aula. Vai andar rápido. Vou filmar pra vocês, vou tentar, tá? E olha que nem tão férias, hein? Lara, você nunca assistiu os Minions? Só o comida, eu achei uma chatinha. Eu gostei também. Eu assisti um só, então. Só tem um, né? Dois. Lara, Chicon. Que fila merda. Olha, gente, eu não vi virar Minions. Eu acho que a missão é essa, virar um Minion. Eu vou descobrir e eu conto pra vocês. Não sei se dá pra filmar lá dentro, nem sei como funciona. Então, desculpa se eu não consegui filmar, gente. O parque é assim. Minions. É tipo uma montanha russa, só que não, é aquelas cadeiras que mexem com os outros filmes de cinema 5D. Ficou muito legal, gente. Ficou muito mais legal que o do Shrek. Amei os Minions. Valeu a pena. Tá, espera. Vamos! Gente, nós estamos indo no simulador de furacão. Twister, sei lá, algo do tipo. A gente acabou de sair do Minion. Eu acho que a gente acabou de sair do Minion. E tá sem fio, então eu tô correndo pra aproveitar. É isso, gente. O simulador, depois eu conto como é. O do Minion é igual ao do Shrek, só que bem melhor. E eu comprei um ursinho, depois eu mostro. Beijo. Ele falou que eu tenho que desligar a vida. Não vai dar pra bater foto, é bem diferente. A gente não vai conseguir bater foto. Pode, falou? Não sei, pai. Gente, é isso aí. Acho que eu vou morrer no furacão agora. É isso aí. Nós vamos agora nessa montanha-russa, a Moon Paradise, e depois eu conto como foi. Eu acho que ela é um pouco pesada, a gente vai guardar as coisas, porque não pode entrar com nada. Aí a gente vai voltar aqui na montanha-russa Paradise, que é no escuro e de múmia. Tipo, você vai na montanha-russa, é uma montanha-russa, gente, muito legal. Gente, foi muito top a montanha-russa, como é o nome? Múmia, montanha-russa, né? Muito legal, muito legal. Ela sobe, desce assim, ela é muito forte. Vai de costas, ela vai, depois volta, solta fogo. Ai, cagamos. Mas eu falei assim, ah, vim pra cá e não ir numa montanha-russa, não dá, né, gente? Foi muito legal, compensa muito nossa montanha-russa das múmias. Muito legal. João, Mi, o que você achou da montanha-russa? Fala. Eu achei muito legal, muito. Muito top, gente. Tudo que eu fiz até agora foi legal. É, foi legal. Ah, olha o que eu comprei, o que a Lara comprou, gente. No parque dos Minions. Ah, eu quero voltar. Mas ó, no a da Lara. E o meu, esse daqui também, foi uma vaquinha. E a Vi comprou um Boo. Ah, o Boo eu mostrei, que vai ser a namorada da vaquinha. Ah, amigo da vaquinha. E o meu é esse mini Minion. Mini Minion, tá certo. Aqui. A gente comprou isso. Lindos, né? Gente, olha a loja dos Simpsons, as skins. A gente vai lá agora. Gente, olha que legal. A gente entra pra parte dos Simpsons aqui do Universal. Olha essa entrada, olha o olho dele mexe, repara. Vai, Vitória, você não filmou nada, Vitória, até agora. Vamos ver. Gente, a gente parou pra jogar isso daqui. Você tem que acertar as coisinhas ali.
Ah, pra você ganhar esse bichinho ou o skate. No quiosque. No quiosque dos Simpsons. Adorei. Lara, Fé, faz assim. Ó, ó, assim, ó. O último dela, gente. O meu é recuo. Pra trás, Lara. Boa, Lara. Vambora! Pega aí, Lara. Você pegou já, Vi? O bonequinho? E aí, já peguei, já. Pode pôr aí. Você pegou pra mim? Já, pôr aí. Não, é só um só. One or three? One. Alô? Gente! Vem, Mi! Eu quero uma foto! Vem, Mi, rápido! Deixa eu ver a bolsa aqui, ó. Vem, Mi! Tira aí, Diego, meu! Estamos aqui no bar do Simpsons. Eu levo. Mi, só você pode retirar o copo. Só você pode retirar a bebida lá, porque se eu pegar eles, acho que eu vou beber. Você quer lanche? Não, quer nada. Você quer lanche? Então, gente, aqui não, né? Lá do outro lado é o bar do Simpsons, né? Do desenho lá. Vocês sabem o que eu tô falando, né? Pra quem conhece. Vou tentar filmar pra vocês, mais ou menos, tá? Muito legal, gente. Esse lugar é perfeito. Nossa. Olha isso. There's children in there, honey. Tô aqui fora sozinha. Legal, né? Ai, gente, muito bacana. Muito. Infelizmente, o parque já tá acabando. Mas... Tá, que sai. Já gravando. O parque já tá acabando, mas a gente vai voltar outros dias. Porque no ingresso parque a gente pode vir 3 dias em cada parque. Então, beleza, tá? A gente vai vir várias vezes. Tô saindo embora já. Acho que não vai mais nenhum brinquedo. Se a gente for, eu mostro. Tira uma foto com o DeLorean. Que é isso? O De Volta pro Futuro. Esse aqui é o carro do De Volta pro Futuro, gente. Tira aqui pra mim, Lara. Tá aqui, né, Lara? Nossa, é muito bonito. Olha esse trem aqui. Então, gente, eu vou filmando pra vocês, tá? É bem difícil filmar porque não tem como eu filmar nos brinquedos, né? Que é aquilo ali, gente? Que é isso? Gente, Bob Esponja com essa quadrada. Olha a âncora. Que legal. Muito top, zica. Eu vou aqui no Bob. Tá. Ah, tira uma foto, Laura, vai lá. Tá. Entra aqui, ó, olha ali. Bora. Que? Tá bom. Vai, Laura. Tira uma minha. Então vai. Peraí, tira o daí primeiro. Agora vem aqui fora na porta. Deu. Gente, foi isso hoje no aniversário. Nós vamos voltar aqui ainda. Vamos na Disney. Vamos no Harry Potter, no Adventure, tem vários outros parques. E agora nós vamos para Best Buy, então fica acompanhando aí. Beijo, tchau!
sério. Gente, pra finalizar a noite, nós vamos na Best Buy. Pra vocês. Foi muito legal o parque. Agora nós vamos na Best Buy. Cala a boca, João. Olha, gente, como legal. Tá, agora nós vamos entrar pra comprar o meu computador e o iPad da Lara. Isso aí. Gente, eu não sei por onde começar. Eu não sei o que olhar. Eu não sei o que fazer da vida. Eu tô louca. Isso aqui é o Windows, gente. Sorry, man. You got Xbox. It's right over there. Where is the iPad there? Right there. Yeah. And MacBook. On the computers. Okay. Yeah, I got all these signs up here that tell you all where all the different departments are. Same. Yep. Pronto, pedi. Lara, ó. The new iPad. Só que é o Air, Lara. Claro. Claro. É o mais top. O Air é o mais fino? É o mais top. É o mini, né? Que é o... Não, eu não quero o mini, eu quero o maior que tem. Deixa eu ver se é pesado. Então. Esse é o maior que tem. Um é maior, é o melhor. O tamanho é a melhor coisa. Olha o meu tamanho. Olha o meu Mac. Meu Mac é aqui, ó. É pra lá. É. Gente do céu. MacBook Pro. Esse que eu quero, esse que eu quero. Olha isso, meu. Olha eu quero, mas não era. Não era prato aqui? 1069. Não, esse aqui é o Air, é o Air. Eu quero esse. É um, esse aqui, ó. Pai. Pai. 1189. Save 20%. O que é isso? É, save 20% on the new office. O que é isso? João, tenta daqui. Save. Desconto de 20 dólares. 20 dólares por quê? No novo office do Mac. Tipo, é tipo um Word do Mac. Ah, não. Sai fora. Quero meu Mac, do jeito que é um Mac. Esse é o MacBook Pro? Ah, tá barato, hein, pai? Barato, fica com 1.500. Cadê o iMovie? Filha, você não tem que baixar e comprar, meu. Não, ele tem obrigação de vir, não tem como baixar, você não tá entendendo? Finder. Aí você vê tudo que tem. Deixa eu lá já também, tá? Gente, eu tô esperando... Cara, o único cara brasileiro daqui conseguiu me atender, porque eu tenho uma dúvida se o iMovie vem instalado, porque os que eu pesquisei vem instalado. Se esse não é instalado, não faz sentido, né, gente? Eu quero o iMovie e eu não sei como instala. Já fiz o maior sacrifício pra instalar da minha mãe, do Air, e não consegui. Então por que eu iria conseguir nesse, né? Então, por favor, preciso de uma ajuda e ele não quer me ajudar. Fiquei bravo. Mas, ó... É muito barato, gente, os preços dos computadores aqui. A gente viu pra vender no aeroporto por 1.600 dólares e o meu agora tá. Aqui tá 1.100. Ele é tudo, gente. Só que ele não tá com o iMovie, entendeu? E eu quero o iMovie. Se não tiver o iMovie, eu vou ficar muito bravo. Entendeu? Ai, gente, se não vier o iMovie, eu vou chorar. Por que você não tem o iMovie ali? Como que... Ai, meu Deus. Se não tiver, alguém vai ter que me ajudar a baixar. Será que aqui é muito top, hein? Olha as câmeras. Será que tem a minha câmera aqui? Nossa, gente, aqui tem tudo nessa Best Buy.
Gente, chegamos aqui no AP e vou mostrar o que eu comprei. Eu comprei esse bichinho do Simpsons. Não comprei, eu ganhei, na verdade. Deu um joguinho lá que a gente jogou e ganhava. Então eu ganhei. Esse daqui foi uma parte que deu de presente pra mim, que é os Minions. Que a gente foi no brinquedo dos Minions, né? Pequenininho. Só comprei porque era barato, gente, porque perto tudo caro, entendeu? O meu computador do MacBook Pro, que é onde vai ter o iMovie, onde eu vou editar os vídeos pra vocês. Que agora sim vai ter uma super mega qualidade dos vídeos. É esse computador, tá? Gente, o MacBook Pro é tipo o que a Tassi usa. É o que a Tassi usa, o que a Nina usa. É o computador delas, então, beleza. Isso daqui, que vem aplicativos pro computador. Você compra esse cartão aqui, ó. Tá vendo? E você conecta no computador, blá blá blá. Comprei esse tênis. Da Vans, mais um tênis, gente. Aqui não dá pra ver direito, aqui parece laranja, mas ele é rosa, rosa, rosa. Ele é rosa, cheguei. Um rosão, pink. Isso é um puro rosa. É rosa, né, pai? É, rosa pra caramba. Rosa alaranjado. Lindo, gente. Amei. Nossa, foi a melhor compra. Mentira, a melhor compra foi computador. Gente, eu tô nem acreditando. Meu Deus, aqui eu não comprei. Eu ganhei esse presente do meu paps. Então eu não comprei, tá? Ó, filho, isso aqui é antivírus que você está lá. Deu de presente. Ai, que chique. Antivírus, gente. Vou colocar aqui. Bom, é isso que eu comprei por hoje. Tá? Cadê o meu chaveirinho? Seu chaveirinho tá na sua sacola da... Tudo seu tá naquela sacolinha da NASA. Ok, gente? E agora isso aqui vai ficar com o Boo, que é os amiguinhos do Boo. Porque são tudo com frio, gente. Ô, dó. Ô, dó. Ô, dó. Fica todo mundo junto. Falta a Minnie ainda, que eu quero comprar, porque eu já tenho o Mickey. É isso, gente. Eu vou tomar banho, vou jantar. Não sei se eu vou filmar ainda hoje, mas enfim. Espero que vocês tenham gostado desse mais vlog. Que foi na Universal e na Best Buy, que eu fui hoje. E é isso.